O lugar em que o Ricardo trabalhou por quase 30 anos agora está assim. Não sobrou nada. E o pior foi que a prefeitura fez isso. Eu comecei a ver movimentação. Aí a dona da padaria chegou me perguntando o telefone do rapaz do pit dog. E a gente viu a movimentação do pessoal chegando, já abrindo o pit dog com arbitrariedade e tudo. Aí já levou o pessoal do caixa que não tinha sido feito, ele já levou o dinheiro, já pegou, foi tirando a mercadoria para fora, foi fazendo, serrando, tentando tirar as telhas e tudo, e não tinha nem entrado em contato com o dono do pit dog. Ele recebeu uma notificação e recorreu. Mas sequer teve uma resposta. Eles deu um prazo que venceu dia 28, mas nós pedimos eles que fosse esticar esse prazo para nós arrumar um local para que o Ricardo pudesse trabalhar. Nós entendemos que falta bom senso nesse país, falta mais defesa de quem trabalha, falta mais apoio a quem trabalha. A prefeitura veio e praticamente demoliu o pit dog do Ricardo inteirinho. A gente pode ver que toda a armação, a estrutura realmente do pit dog foi danificada. Além disso, essa aqui é a parte do gás, né, Ricardo? Que já está do lado de fora. Caixa do gás que eu estava fazendo, né? Estou querendo fazer uma reforma, melhorar todo o sistema do pit dog, visual, até a segurança, né? Melhorar todo. E a gente nunca sabe o que pode fazer, o que não pode fazer, porque está saindo projeto de alvenaria, a prefeitura começa a construir, para no meio do caminho, quer sempre renovar para estar fazendo as coisas. A concorrência começa a engolir porque vem uma crise do governo, a gente precisa trabalhar, ganhar dinheiro, gasta com sacrifício e de repente toma uma atitude dessa, uma ação dessa. Aqui dentro do pit dog dele, a única coisa que sobrou foi esse armário aqui, ó. Só esse armário. Tudo o que estava dentro do pit dog dele, inclusive o caixa com a venda de ontem, né, Ricardo? Sumiu, foi embora, a prefeitura veio, demoliu e levou, foi isso? Foi isso. Foi isso. O prefeito, hoje cedo eu acordei com a notícia me falando assim, olha, estão tirando seu pit dog, arrancando seu pit dog de lá, eu vou fazer o quê? Eu chego aqui, sei lá, servidores públicos, tudo arrancando, a gente não sabe nem que atitude tomar. O Ricardo estava atrás da prefeitura para saber sobre o processo. Ele achou que estava andando. Dei entrada no Alvará 2018 para regularizar, estou com o número do processo, do protocolo, né? Iam fazer os trâmites normais. Quando eu liguei inclusive ontem para saber como é que estavam os trâmites, né? Do Alvará, né? Aí chega hoje e já chegaram arbitrariamente arrancando tudo. O prejuízo para o comerciante foi enorme. Tem dois funcionários de trabalho de carteira assinada com ele hoje que as pessoas estão desesperadas porque não sabem amanhã o que vai fazer. O Ricardo tem boleto para pagar essa semana. Os vizinhos do Pit Dog se juntaram em defesa do estabelecimento. É que sempre foi respeitado o local das mesas, nunca atrapalhou o barulho, não atrapalhou, a gente mora de frente. Então, realmente não justifica. E agora não tem mais como sair à noite, porque o pit dog que dava segurança, porque ficava iluminado, agora não tem iluminação nenhuma. Eles acreditam que a prefeitura não agiu corretamente quando demoliu o pit dog e ainda levou os pertences de Ricardo. Eles poderiam ter dado um prazo para ele retirar pelo menos as coisas que é dele. Simplesmente não deram esse prazo para retirar as coisas e não deram um novo local. Se o local dele não é apropriado, como é que uma pessoa fica quase 30 anos num ponto e depois simplesmente é despejado como se fosse um cachorro de rua abandonado? O Ricardo não sabe nem por onde recomeçar. Eu estou com funcionários, estou com tudo que precisa pagar, que não sei como é que, não sei nem como é que eu vou fazer, nem que atitude tomar. Levaram o dinheiro do caixa, levaram as folhas de ponto, levaram tudo, sei lá, levaram o que tinha e o que não tinha.